Luciano Henrique, o árbitro acabou de dizer que o segundo gol foi para você, você não sabia? Não sabia, eu chutei ali no rebote do goleiro, se não me engano, e estava encoberto, né? Mais importante, 2-0 aí, é um gol importante, mas temos mais 45 minutos para tentar concluir esse título. Muito obrigado, portanto, Kleber. Carlinhos Bala e Luciano Henrique. Kleber Machado.